Uma briga de trânsito terminou com a prisão de um idoso em Juiz de Fora. Ele chegou a sacar uma arma. Vive Lima. Um idoso de 81 anos foi preso em flagrante pela Polícia Militar depois de usar uma arma de fogo para ameaçar um motociclista de 53 anos. Segundo a PM, a discussão entre eles aconteceu em um cruzamento no bairro Manuel Honório, na zona leste de Juiz de Fora. Durante esse desentendimento, o idoso sacou um revólver de calibre 380 para ameaçar o motociclista. Ainda conforme a polícia, essa arma estava com a documentação vencida. Com o suspeito, a polícia encontrou também 16 cartuchos intactos do mesmo calibre. O idoso foi levado para a delegacia para prestar esclarecimentos.